Uma das maiores florestas urbanas do mundo, o Parque Nacional da Tijuca, no Rio de Janeiro, preserva mais de 400 espécies ameaçadas de extinção. É nesse cenário que trabalha o projeto Refauna. O objetivo é resgatar animais nativos da região da Mata Atlântica e reintegrá-los à natureza. Há seis anos não existiam cotias no Parque Nacional da Tijuca. Todas haviam morrido. Em 2009, 30 cotias foram levadas do Campo de Santana, no centro do Rio, para a floresta. A primeira geração já morreu, mas deixou descendentes. As 30 cotias que a gente tem hoje, dessas uma só foi uma das que a gente introduziu. Então isso quer dizer que vários indivíduos já nasceram na natureza e várias gerações já são capazes de reproduzir aqui sem a ajuda do nosso, das estruturas que a gente faz. A floresta da Tijuca tem na história um exemplo de sucesso na recuperação ambiental. Por causa da devastação no início do século XIX, Dom Pedro II ordenou o reflorestamento do local. Foram plantadas 100 mil mudas em 13 anos. Para o chefe do parque, a chegada das cotias aproxima ainda mais a floresta das condições originais. É uma floresta empobrecida. É, apesar de ser uma mata atlântica exuberante, tem poucos animais aqui. E é fundamental recuperar essas, essas relações, essas interações que os animais têm com a floresta, até para a manutenção da própria floresta. A, a polinização, a dispersão de sementes. Então, o projeto visa. É, reconstruir essas relações entre os animais e, e todas as espécies aqui. Existem duas formas de monitorar as cutias na floresta. Algumas recebem este colar que emite sinais de rádio para facilitar a localização. Outras só podem ser monitoradas por meio de armadilhas fotográficas, ou porque estão em gestação, ou porque são jovens demais e estão em fase de crescimento, como é o caso desta aqui. Isso evita que elas se machuquem com o dispositivo. E depois de passar pelos exames, a pequena cotia voltou para a floresta. Em agosto, o projeto Refauna vai levar para o parque os primeiros bugios, uma espécie de macaco típica das florestas úmidas. O bugio é a segunda espécie a ser reinserida na natureza, também vai ser reinserida aqui na floresta da Tijuca. Inicialmente, a gente vai colocar quatro animais, agora em agosto. Mas a gente vai ter novos esforços de soltura no, no ano de 2016 e no ano de 2017. A gente acredita que ao final de 2017 a gente tenha por volta de 15 animais soltos aqui na floresta. Na floresta, os quatro bugios vão ter mais companhia. Um amigo que surge para quebrar um galho pode dar início a uma bela amizade.